Mas o Maurício Carpinteiro da Rima já estava nas quartas.
gotta move these back. Close. There you go. Push it all the way back. Thank you.
Bora, bora, acredita, vai. Faz um de lado, vamos. Faz um de lado, vai. Aí. Boa. Boa, Thiago. Vai vir pro lado agora. Vamos pra trás, Thiago. Isso, aí, isso aí. Bora, essa bora, pressão. Bora, aê. Afunda a perna. Vai, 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 vai. Acredita no cotovelo, vai. Bora, Gabriel. Boa. Isso, tá na tua. Vai, tá na tua. Vai, vai, vai. Vai, tá na tua. Vai pegar ele aí, Thiago. Vai, tá na tua. Boa, vai, vai, vai. Boa. Senta, senta. Vai. Vai, acerta! Vai! Quadril pra trás, bora! Quadril pra trás! Quadril pra trás! Bora! Bota fora ou não? Vai pra trás! Não para!
Yo, nice job, dude. Good fight. Good job. You want to Gatorade instead? No. The guy's pants ripped completely. Nah. That sucks. Completely. Let's go.
cuidado no ombro, na pé 1 e 20. 1 minuto e 20. Get the pole!
great. Hey, yes, sir. Big fan of yours. Thank you very much. Ooh, my friend, did you fight? Yeah. My wife. My wife. My wife. She fights. Silva, Florencia Dias Bayer, middle podium.